Você acredita que isso é um ventilador? Linha de plafon e ventiladores orbital. Modelo R Ivory branco. Além de ser bonito e minimalista, é super funcional. Bivolt. 40 watts potência. Fluxo luminoso de 2100 lm. Temperatura de cor 3000K, 4000K ou 6500K. Dimerizável. IRC 80. Ângulo de 120 graus. Menos de 2,5 kg. Diâmetro de 500 por 200 mm. Garantia de 2 anos. Acionados por controle remoto ou diretamente pelo celular.